E aí, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui é o João. Bom dia, aqui é a Magda. Nós somos do canal Vida Começa 40 e hoje nós estamos aonde, amor, agora? Hoje a gente já tomou um cafezinho, como vocês viram no vídeo, né, gente? E nós estamos indo pro chalé. Daí nós passamos aqui na loja brasileira, no bolão de Toyota, que é caminho. E a gente vai comprar uma carninha, assim. Olha, gente, no Japão, nós brasileiros não sentimos falta de nada, gente. Olha, loja brasileira, tem de tudo. Sobre o bolão de Toyota. Olha o povo animado, ó. Se sair no YouTube, fica mais barato ou não? Olha a história, hein? Olha a fila, gente, olha. Hã? Esse povo aqui trabalha, gente, olha. Olha como os brasileiros compram e gostam de fazer churrasco no Japão. O Japão tem de tudo pro brasileiro. Loja tem de tudo, você não passa falta de nada. Aí tem alguns produtos também peruanos, latinos. Bem legal, hein? Olha aí, minerada, ó. Pão de queijo no Japão. Vê se pode. Carne assada. Temperos. Tá bom? Peguei um bolinho de bacalhau ali no bolão, tá gostoso, hein? Ó. Isso porque já tomou café, né, gente? Ó. Uhum. Mas tomou café puro, então tá valendo, né? Calma, bolinho de bacalhau, vai, engorda, vai, vai, seja feliz. Eu sei que você quer experimentar. Seja feliz. Vamos lá. Bora, gente.
saindo ali da loja brasileira, uma coisa que eu tava até conversando com minha mulher aqui. No Japão, nós estamos aqui há 30 anos, quando a gente chegou aqui não tinha, né, loja de produtos brasileiros. A gente às vezes tomava café do Brasil quando alguém trazia na mala de lá pra cá. Uma vez nós viajamos, essa história minha esposa sabe. Nós viajamos uns 500 quilômetros para buscar 1 quilo de jabá. Nossa, foi mesmo. 1 quilo de jabá e um pacote de nós viajamos de café. 9 horas, não foi? Nós até Hiroshima. Saímos de Aichi e fomos até Hiroshima. São 9 horas de viagem para buscar 1 quilo de café e um pacote de café e 1 quilo de jabá. É mole? Que minha mãe tinha mandado pra minha cunhada. De Nagoya para Hiroshima, gente. E hoje, 9 horas. Hoje nós temos essa facilidade, né? Meus parentes vieram para cá para passear do Brasil e ficaram espantados de ver açougue brasileiro, mercado brasileiro, com tudo que você precisa do Brasil hoje tem aqui, sem a gente não sente falta de nada. Muito legal isso. Não sente falta de nada mesmo, tem de tudo. Tudo que você precisar tem. A única coisa que a gente sente falta é das familiares, né? Dos nossos parentes. Eu sinto falta do clima, do sol, né? Porque aqui é mais frio que calor, né? Então, e também eu sinto falta da feira. Do pastel da pastel feira. Pastel com caldo de cana. O que mais que eu sinto falta? Mas tem aqui. Ela das sente pessoas, falta, mas né? Tem aqui, né? É verdade, tem pastel. Eu sinto falta de ir na feira, né? Aqui tem o pastel e tem o caldo de cana. Gente, se você quiser comer um pastel gostoso e um caldo de cana, vai lá no açaí de Nishio do meu amigo Eric. Lá tem. Tem pastel e caldo de cana, 10 minutos da minha casa. Vai lá e fala, eu vi lá no canal. Vi lá no canal da Vida Começa os 40 que você tem um pastel bom aqui. Vai lá que você vai ganhar um desconto, né, Eric? Pastel e caldo de cana, gente. Nossa, é isso aí. Bom. Abraço pro Eric e pra Lana. Gente fina, meus amigos, nossos amigos. Isso aí, vamos, que o dia tá só começando, né, amor? Domingão, ensolarado. Mandar um abraço depois... também. Hoje eu tô mandando um abraço, hein? Mandar um abraço pro Anderson Alves, cantor de sucesso, Anderson. Um abraço, cara, né? Eu sei que você tá assistindo esse vídeo aí no Brasil. E tamo junto, beleza? Anderson Alves, gente, segue ele lá no Facebook, no Instagram. Ele tem Instagram, Facebook, YouTube. Ele canta muito, esse cara, hein? Quem sabe um dia ele vem pro Japão fazer show pra cá. Um abraço, Anderson. E ele tem uma história muito triste, né? Assim, como foi, ouvinte, gente, né? Ó. Ele foi fazer um show. E ele é cantor de rua, canta muito bem, tem uma voz muito bonita. E ele foi assaltado, ele parou num posto para abastecer. O assaltante fingiu que era frentista e assaltou a mão armada, levou o carro dele com tudo que ele tinha dentro, gente. Ele perdeu o carro e perdeu todos os seus instrumentos, microfone, tudo. E agora ele tá batalhando para se levantar, para começar a comprar as coisas que ele tinha adquirido com tanto suor. É uma história bem triste que aconteceu com ele, mas eu sei que em tudo Deus tem um propósito e Deus vai restituir tudo que ele perdeu, né? Se Deus quiser. Beleza? Anderson, um abraço, tamo junto aí, parceiro. Sempre. Isso aí. E vamos lá. E aí, galera, vamos curtir o domingo. Bora lá com a gente. Até mais. Estamos andando aqui ao redor do chalé para conhecer mais a região, que a gente não andou muito aqui ainda, né? Aí eu parei aqui desse do lado do. Pertinho do chalé aqui tem, ó. Tem um riozinho legal aqui. Né? Vou mostrar para vocês, ó. Bem legal. Dá uma olhada, gente. Que natureza. Linda aqui, exuberante, ó. Ele começa ali, ó. Uma caidinha ali, ó. Vai descendo aqui, ó. Que bonito. Vai descendo até melhor. O barulhinho da água é gostoso de ouvir. Olha que bonito. Bem na montanha. Ó. Acho que as nascentes dentro da montanha estão formando esse. Que riozinho aqui, um córrego. Dá pra se refrescar. Ó. Gostoso. Bem pertinho do chalé. E aí, vai entrar? Por quê? Vai molhar o pezinho. É da montanha gelada. Fora. Muito bonito aqui, gente. Vai lá pra lá. Vamos lá. Olha que bonita. Olha a vaquinha aí. Olha a vaquinha. Olha a vaquinha. Olha só, gente, as vaquinhas. A gente andando aqui
no lado do chalé aqui por perto. Olha aqui que a gente encontrou. As vaquinhas. É uma fazendinha, olha. Olha que bonito. Lá atrás estão as montanhas. E aqui estão as senhoritas. Bonitinha, né? É. Ah, que bonitinha. Primeira vez que eu vejo vaca no Japão. Sério? Uhum. Caramba. Oh, meu Deus. Por que vocês estão presas? Vocês fizeram alguma coisa de errado, hein? Vocês estão presas. Não fez não, né? Não, mano. Tchau. Tchau, vaquinha. Olha, gente, estamos no mato. Literalmente. O mato aqui do lado do chalé. Mas olha a altura que nós estamos. Olha, tem um lago aqui embaixo. Aquela lagoa que a gente passa, né, amor? É. Caminho do chalé. Ele vai ali por baixo, olha. Vamos parar um pouquinho? Aqui? Pra ver a vista. Aí, gente, dá uma olhada nessa vista. Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Aquele prédio marrom ali, ó, é o caminho que a gente faz pro chalé. Né? O chalé tá ali atrás. O chalé tá ali, ó. Né? Naquele meio ali, ó. É, atrás dessas montanhas ali, né? Nossa, é muito alto aqui, hein? Que bonito. Aqui tem o lago, dá pra ver. As vaquinhas que a gente viu tá bem aqui atrás, né? Que é uma fazendinha, né? Isso. Tá bonitinha, bichinha. Japão tem encantos. Né, pra quem acha que Japão é só tecnologia, prédio, cidade, né, imensa aqui, ó. Tem dá vaquinha, uma olhada. Tem mato, gente. Tem vaquinha, tem montanha. Montanha. Olha lá o lago que a gente passa lá embaixo. Lá embaixo, ó. Aquela estrada, ó. Olha lá que bonito aqui, gente. Que visão linda. Ó. Pra ver tudo. E o ar aqui. Nossa, chega a tá meio frio aqui, né? Eu tô com frio. É. Uhum. Chega a tá meio assim, tá tão fresquinho que chega a tá frio. Nossa, olha que planície linda. Que lugar mais lindo. As minhas vaquinhas estão ali, ó. É, lá em cima, naquele passo lá, ó. Lá no fundo. Vamos conhecer mais um pouquinho do... Vamos lá. Dos lugares próximos do chalé, né? É. Dar uma olhadinha. Olha, lá em cima tem alguma coisa, um pretinho, né? Parece um mirante, alguma coisa. Vamos lá ver o que é. Olha, gente, aqui é uma fazenda mesmo, ó, toda cercadinha, olha. Lá embaixo tem uma vila. Outra vilinha ali, ó. Não sei se dá pra ver, né, amor? Uhum. Muito bonito, hein? E a represa lá embaixo? Né? A represa tá aqui embaixo, olha. O campo de golfe. E olha a estradinha. Toda cercadinha, ó. Acho que é uma fazenda. Que bonito aqui, né? Fresco, gente. A temperatura caiu muito, ó. Tá fresquinho, tá, né? Fresquinho aqui em cima. Daqui a pouco tem que pôr blusa, né, amor? É. Tá bem fresquinho. Bem fresquinho. Olha que rua. Olha que mato. Ah, chegamos. O que é aqui? Tá tirando gado. É, aqui é. Acho que é. As vacas, as vaquinhas. Gente, tá cheio de vaquinha ali, ó. Malhadinha. Olha quanta vaca. Vaca holandesa, né? Que leite. É malhadinha. Que sugoi. Galera, dá uma olhada, gente. Olha que lugar incrível. Parece o Brasil. Quer dizer, só esse pedaço aqui parece o Brasil, olha. Fazendas do Brasil. Aqui já não parece mais, ó. Aqui já é montanhas. Tem um lago aqui embaixo, olha. É o lago que a gente passa para ir pro chalé. Aí as montanhas ali, tem uns vilarejos ali, olha. Um aqui. Bem aqui, ó. E o outro aqui.
atrás da montanha tem um vilarejo. E olha esse local, gente, é uma fazenda. É uma fazenda de criação de gado, né, amor? Acho que é vaca de leite, eu acho. É, tem uma vaquinha ali pastando, lá atrás tinha outras vaquinhas. Aí tem umas vaquinhas de louça. De naquele louça? Galpão, de que é esse? É de louça, sei lá. Ah, de enfeite. E ali naquele galpão tá cheio de vaquinha, gente. E elas vivem ali, ó. Bora lá ver, amor. Aqui é um... parece ser um restaurante, olha. E só que tá fechado. Acho que deve ser devido ao coronavírus. Ou um restaurante ou uma lojinha que vende algum derivado de leite, né, amor? Uhum. Que tava escrito biscoito lá embaixo. Então talvez eles vendem algum derivado de leite. Mas acho que agora por causa do coronavírus tá fechado. Ou abre mais cedo, né? De repente, né? Primeira vez a gente subiu essa montanha aqui que fica do lado do chalé. Tem muita coisa interessante, hein? Muita coisa interessante pra ver. Vamos ver a vaquinha ali, amor? É, minha gente, isso é Japão, Japão. É, não pense que a gente tá no Brasil, não. Aqui é Japão. Não pense que isso é Brasil, é Japão. Olha, tá molhado aqui. Choveu, ó, tá meio barrinho. Olha a vaquinha. Olha a vaquinha. Oi, vaquinha. Oi, vaquinha. Tá gordinha, né? É, tá bem cuidado, hein? É. Que bonitinha. Tem outro ali do lado. Nossa, que lugar gostoso. Lembra o Brasil aqui, na fazenda que eu morei. Lembra só o... alguma parte, né? Só essa planície aqui. Olha que bonita. Nossa, que lugar lindo. Ali, né? As vaquinhas ficam todas ali dentro, gente. Ó, um monte de vaquinha. Elas são malhadinhas, né, amor? Isso, vaca de leite. Vaca de leite, né? Oh, meu Deus, Ju. Vamos? Vambora. Cheiro de capim. Eles cortaram, ó, tá vendo? Olha ali, gente, que coisa mais fofa. As vaquinhas. Que linda. Tudo presinho, amor. É. Acho que já pastaram hoje, né? Acho que sim, né? Tchau, vaquinha. Tchau. Isso aqui é o quê? Ração? Isso aqui deve ser feno. Sabe feno? Feno, né? Deve ser feno, é feno mesmo. Eles misturam com ração. Cheguei, né? Uma fazenda aqui, gente, pertinho do chalé. É. Criação de gado. Gado de leite. Olha, gente. Olha mais vaquinhas ali embaixo, gente. Olha. Pastando igual no Brasil, que louco. É o lugar das vaquinhas. Né? Que bonitinhas. Ah, aquele prédio marrom é o campo de golfe, né? Isso, aquele prédio marrom ali atrás. Ali atrás é o campo de golfe. É onde a gente passa, né? Uhum. Bora. E aí, Marinete? O que tá fazendo? Limpeza, como sempre, né, gente? Brincadeira. A gente só veio aqui dar uma organizada, né? A pessoa saiu uma turma agora do chalé. Eles já deixaram assim, razoavelmente limpo, né? A gente só veio dar uma organizada, assim, então só colocar as coisas nos lugares, o que ele sou de rapidinho, esterilizar tudo por causa do coronavírus, pra já deixar pronto pra próxima turma, né? Isso. Estamos aqui correndo, gente. E agora a gente vai voltar pra casa. Gente, vocês que acompanharam o nosso dia aí, né, deixa seu like, compartilha, curte, né, espero que vocês tenham gostado. E tamo aqui, tamo no cantinho do Sossego 2, tudo pronto, saiu uma turma agora, já tá como a Magda disse, já esterilizamos tudo. Deixamos tudo pronto para a próxima turma e agora a gente vai embora para casa. Uma hora aí. O pessoal que saiu deixou quase tudo limpinho aqui, né? A gente só veio mesmo organizar e colocar as coisas no lugar, né? E dar esterilizada apenas, né? Isso. Aí vamos de volta. Agora a gente vai voltar para casa, uma hora e meia, duas horas até em casa. E vamos que vamos, e a vida segue. E o chalé tá pronto para você que vem. Você que vem, próxima venha, semana. Venha, venha. Rio. Patrocina nós. Tá, gente, um beijo no coração, fiquem com Deus. Boa semana pra vocês. Boa semana, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.